This video is brought to you by G2A.com. Não? Foda-se. O Lima tá aí. Pode-se não, peraí. Ai, caralho, que eu ia caindo. Eu aqui vou morrer, acho. Deixa que nós. Se calhar nós matamos. Oh, pessoal, tá. Então mata aí. Tem people aí, tem people aqui, man. Peraí, peraí. Como é que sabes que tem people aqui? Na minha posição. É atrás de ti, meu. Estás bem atrás. Na minha posição, para um jeep e os gajos pararam contra mim. E estou a sangrar. Então anda para onde nós estamos. E não posso, estou encurralado. Vais para morrer. Olha, estou com um ratinho para disparar, vocês estão aí a demorar muito. Só um é que dispara, só um é que mata. Eu estou a chegar. Quem és tu? Ouviste? Mais estou a 1800 metros. Só um é que mata. Mata tu. Cuidado que tem gajo aí. Não, está ali um carro blindado. Foda-se, eu não acredito que ainda tenho bandits. Olha, já estão aí gajos aí para aí a correr. Pois foi. Que gajos zombies. Olha eles todos ali, ó. Cá em baixo. Eles não sobem, eles não. Bem, não sobem. Ficam ali abaixo de vocês. Olha lá, só me aparece o Pensador e o Gel aqui. Né? Olha, oh, Reis, no meio de nós está um jeep. À tua esquerda está um jeep. Um jeep preto. Tem gajo aqui. A mim? Sim. À tua esquerda tem jeep. Tem um jeep preto. E à frente, ou nessas casas, é até mim. Tem pessoal. Eu só estou a ver o teu nome e ainda estou longe, acho eu. Estou a passar agora no Fire Station. Então, exatamente. Estou nada. E aí, mesmo à tua esquerda, ao agora princípio. Todos mortos, não? Ah, não, está ali. Não, eu estou a ver gajos a passear lá. Peraí. Devia ir mais um lá para baixo. Espera, que tem que disparar. Mas quem é? Os gajos. Vou disparar. De onde? Do meu lado esquerdo. Mas é NPCs ou. É gajo mesmo, gajo. Falta um NPC por matar. Está-me a lagar, já está. Já o matei, pronto. Olha, vem o meu pé. Ui, é verdade. É que zumbis, caralho. Não, ainda está ali um gajo. Ainda está ali um gajo. Peraí, não mates esse ainda. Calma que estão-te a disparar. Já. Passou-me ao meu lado. Ok, vem tiro comigo, faz favor. Se tens bandagem. Vocês estão onde, meu? Eu estou em cima. Onde é que os eles estão bem atrás, meu. Meu foda-se. Eles estão noutra missão. Estás a ver as casas aí à frente? Pá, estão a ir os zumbis. Estou a ver montes de casas. Os zumbis estão para ir atrás de mim. Tens duas. Não é isso. Estou a ver onde é que. Na primeira casa à tua frente, mesmo. Passou mesmo ao lado, mano, no lado esquerdo. E tu num barracão. de madeira. Então, a casa que está à tua esquerda, da minha posição. Quem é que é esse que está aí a andar? Está aí. A vir para nós. Eu não vejo ninguém, ó, pensador. Peraí, cuidado. Eu vou me pôr à mostra. Aquilo é um NPC. Sim, mas toma atenção, se alguém me disparar, a ouvir. Foda-se, assim, não tenho bandagem. Como é que é as arpas? Como é que é, tiro, Mario? É o teu tiro que estava a bater, ó. Faz. Foi? Foi, isto foi o teu tiro a bater. Já estão todos mortos os NPCs. Tens uma mochila grande, ó Lima? Não, eu fiz spawn agora. Ó Lima, vai tirar as cenas de um bot. Vai indo e vai metendo. Vai a correr. Tira uma mala grande. Estou-me a disparar. É de frente. É da praia. Não, eu já vi um gajo ali. No apartamento grande. Pensador, eu não vejo ninguém, pá. Então sim, vem ter comigo, sim. Que são os gajos que estão ali. Que eles mudaram por cima. Peraí. Tudo fodido para trás. Ele está a quantos? Vou disparar. Estou a disparar para mim. Está um na praia. Está lá em cima, no prédio. Acertaram.
Lá em cima no prédio. Matei-me os zombies que estão aqui embaixo, só que estou lá em cima no prédio. Estou a ver. Matei-me os zombies que estão aqui. Já foi, cara. Oh, meu Deus. Oh, Reis, dá-me aí... Acertaste? Acho que sim. É um dot para cima, Já parece sem graça. Acho, vou-me tirar mais sangue, já vou-me cima. Tá lá, um zombie, tá lá um zombie. Tá, o gajo tá lá. A porta é à frente. A porta é à frente. Já tem. Se ponem Berenzino ou Lima. Sim. Ok, bora. Matou o gajo. Acho que é um dot para cima, se não me engano. Estava a fazer bem as contas. Eu pelo menos bati o mesmo ao lado do gajo. Fui de escudo à frente. Tenho medo de disparar por trás na colina. Manda o Lima à frente. Eu estou a olhar para a colina de trás a ver se vejo alguma coisa. Temos uma puta de uma colina com caralho. Yeah. Onde é que vocês estão? Já. Eles ainda nem sequer saíram da cidade. Está a ir para. E estou para o hospital. Quem é que disparou? Fui eu, acertei no gajo. Acho eu que acertei no gajo agora. Estou aqui mesmo no chão, olha, nasci aqui mesmo ao lado, olha. Do vosso lado direito. Filha da puta, no meu. No meio descampado, olha. Vou-me aproximar do avião. O gajo não sabe que estás lá, estás aí, ou sabe? Não. Papá, eu nasci aqui. Ele está lá em cima, é? Tá, continua lá em cima, o gajo. O gajo anda para um lado e para o outro, para um lado e para o outro. Ok. Vou ver se faço a missão. Já. Não, vai acertando as cenas. Vai acertando, apanha. Acertei. Acertaste, né? Nice. Brutal, sócio, brutal. Os dois ao mesmo tempo a disparar, mas. Acho eu que foi aquele. Tem que entrar num carro, não é? Só é o cabrão do Silas. É sempre o cabrão do Silas. Era ele. Foi ele que matou o Lima. Não sei, não vi. Missão cumprida. Foi ele que matou o Lima. Está morto. Vai, Lima. Agora precisamos do Pensador e do Reis. Yeah. Apanha uma backpack grande. É isso que eu estou a fazer. Caga nas armas, puto. É apanhar e pega, vai para dentro do AMV e base. Para a base. Olha que o gajo vai spawnar aqui, ó. Oh. Pois vai. O gajo acho que é donator, cara, aquele gajo. Já o matámos várias vezes. Pronto, agora tínhamos mais dois artistas que ainda não saíram da cidade. Foda-se esta merda de Pélia. Laga de caralho. Tens? Clica no Q ou no E. Isso. Caga nas armas, meu. Caga nas armas, amigo. Eu estou a ver o que é que os gajos têm. Não, apanha o material, caga nas armas. Yeah. Pronto, olá. Ok. Caga, enche a tua backpack. Deixa-me falar, caralho. Estava a ver as mochilas, para ver qual era a mochila maior, cara. Pois. E calma. Enche a backpack, enche o carro. Faz sempre assim, entra para dentro do carro e vaza. Que essa merda é blindada. Estás a olhar para que lado? Estás a olhar para a frente, eu olho para trás. User joined your channel. Boas. Olá. Agora é que chegou o comandante. Isto, yeah. Isto parece uma reunião da Igreja Evangélica. Olha, tens que mirar lá para o apartamento, porque o gajo vai voltar ao apartamento. Achas? Claro. Estou a 200 metros. Então o gajo spawna em Berenzino e está mesmo aqui ao lado. E tu a chegar à parte esquerda do avião. O meu nasce ao lado. Olha, quem é que está a dar agro? Quem é que está a... Ah, és tu, não é? Estamos aqui o em cima, está mesmo aqui debaixo. Isso de nós. Quem é que está lá em cima? Quem é que está ali? Sou eu e o... Cima está eu e o está ao lado. Onde é que está? Está mais à frente do prédio branco, no coiso. Vão lá ajudar ele. Carreguem essa merda e base. É onde? À frente do prédio branco. É em frente ao prédio que nós estamos. Do outro lado? Sim, olha para o lado da praia, para o lado de trás, exato. Quem é que disparou? Quem disparou? Ah, os zombies, cara. Vocês não conseguem eliminar aí os zombies que vão atrás de mim? Está a conseguir, conseguimos. Vai correr. Quem é que chegou? Aí vem aqui um arbusto. Já está. Carreguem. Qual é que lê? O que é que vocês estão a carregar? Cenas de construção? Também podem carregar. Está muito perto de ti, eu posso te acertar, ó, Rex. Tenho um Cinder Block. O gangue das biclas. Gangue das biclas, entre em ação. Jazas nos pés. Jesus. Bu. User joined your channel.
Pois. Hello. Pronto, pronto, vamos morrer. Olha, eu vou na tua conversa, Chad. Eu só me fodo. Então? Então, ai, tal, os NPCs estão todos mortos. Ah, está-se bem. Vou eu todo catita. Eu até te perguntei se estava tudo morto nas tendas e o caralho. Olha, ah, já. Yeah. Tranquilo. Onde é que eu estava? O que é que eu te disse? Ah, Miguel! Não consigo ver para dentro do coelho. Não, é não me disseste isso. Disseste que estava tudo morto, podes andar aí à vontade. Fónix. E eu, todo catita, já, está-se bem. Só havia zombies. Xiu, porquê? Preciso de ouvir as borboletas. Todo catita e o caralho. Mas morreste? Primeira tenda que eu entro. Pum! És muito amado. You have been killed. Estou lá em cima do... Eu já morri. Estamos a fazer uma missão de IKEA. IKEA mission. IKEA. Vou parar aqui nestas... Nestas árvores. Quer dizer que se eu for lá também morro, é isso? Não. Já agora é que já devem estar tudo morto. Já deve ter ido mais gajos daí. Bem, tem um carro lá. Dois carros. Olha, mas eu posso levar daqui os... Leva. Mais importante é o quê? Os cinderblocks? Cinderblocks e todas a case. E os... Não, a case já não deve estar. E os metal... E os metal poles. Metal poles, scrap metal e... Scrap metal acho que não tem. Tank trap kits. Ok. Para que é que vocês usam este tank trap kits? Agora já não é preciso, quase, mas... Foda-se, eu acho que tinha que estar numa merda de um arbusto à minha frente. Bora, mata isto para eu arrancar. Vou matar, vou matar. Oh fuck. Okay. Achas que consegues? Consigo. Foda-se, pelo amor de Deus já. Não sei. Estás a falar comigo, não estás a falar com... Já devias ter disparado. Não estás a falar com o Reis. Estás a falar com... Espera aí que eu estou cansado, tenho que acalmar a pita. Ora, 3, 2, 1... 0.1. 1 down. 2 down. 3... Não, só 2. Ainda está ali... NPC. Tava. Não vou disparar. E há outro. Quando tiver toda a vista. Ui, vou bater aqui. Onde é que o gajo está? Ah, tudo morto. Certeza. Onde é que o gajo está a disparar para aqui? Everything is dead. Não vejo mais nada. Continua a procurar. Atrás do coisa, não sei se há alguém atrás do caminhão, mas à partida não há de haver ninguém. Players também não vejo. Vê do lado lá. É. Hello. Tenho uma breve impressão que está alguém ali atrás, mas lá está-se bem. Aonde? Atrás de mim? Não, atrás do caminhão. Espera aí. Está ali um gajo. Está ali um gajo. Um NPC? Estão ali dois gajos. Dois gajos. Players? À beira da carrinha, sim. À beira da carrinha azul. Carrinha azul. Carrinha azul. Está um zumbi atrás dele. Carrinha azul do lado direito? Sim. Espera aí que eu não vejo. Ele está atrás do arbusto, não? Não, perto da carrinha azul. Eu até acho que ele está a mirar para mim, não sei porquê. Perto da carrinha azul? A que tá aqui, aquela carrinha azul, a única carrinha azul que está ali, não é? Sim. Num arbusto pequenino. Estou a ver, estou a ver. Qual é a parte que não estás a perceber, ao resto? Se tem no gajo. Não tenho balas, não acredito. Está vigente. Yeah, estou a passar por mim, estou a passar por mim. Duas vodniks. Um gajo. Duas vodniks? Yeah. Yeah. Está morto um. Já matei um. Na vodnik? Já, yeah, matei um na vodnik. Como? O gajo saiu. O gajo vai vodnik atrás de ti. Vai-te passar, vai-te matar, vai-te passar a... Não matou, não matou. Matou. Não me matou, mas acertou-me com a parte de trás da bomba. Agora matou. Fica aí, fica aí. Mataste o outro. Yeah. Mas o outro lá de fundo. Não, o outro não. Então mata.
Está nas caixas. Estou a tentar ir para aquelas paredes. Fecho. Ok. Na volta? Outro? Outro ou outro? O chave, podem fechar o chave ali no forte. Ele fica lá na tua. Vou buscar os Cinder Blocks para vocês. Morri. Morreste? É. Não, não, foi um outro gajo. Está lá outro gajo.